Thiago Maia, não deu pra fugir de mais um dia de sol forte na RJ. Olha aí, velho. A gente falou. Eu entrei aqui dentro do CT, meu amigo, tava chovendo. Cadê a chuva? Vou te receber agora o sol. Eu acho que tá do estacionamento pra lá. O goleiro Santos falou com a Flá TV e projetou a decisão para o Palmeiras. Bom, a preparação a gente está muito focado, muito concentrado para esse jogo. Né? A gente sabe da responsabilidade, da importância de já iniciar o ano disputando o título e conquistando. Né? Então essa nossa preocupação, nosso objetivo é realmente esse, conquistar já essa taça aí. E esperamos, né, que a torcida rubro-negra possa comparecer em peso, e aqueles que não podem, que estão em casa, que transmita energia positiva para que a gente possa lá dentro de campo fazer o nosso melhor e com certeza conquistar essa Supercopa. Ah, e hoje ainda teve uma ótima notícia. Pedro renovou o contrato com o Mengão até dezembro de 2027. Ao todo, o nosso P9 fez 73 gols em 162 jogos com o Manco e é o terceiro maior artilheiro do clube neste século, se igualando ao Renato Abreu e ficando atrás apenas de Bruno Henrique, com 79, e de Gabi, com 136 gols marcados. Ou seja, ainda tem muita reverência pela frente. Fala, nação! Passando para agradecer o carinho que vocês possuem por mim e dizer que vamos juntos até 2027. Seguiremos lado a lado, escrevendo lindas páginas na história do Mengão. Valeu! Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Tamo junto! É isso aí, nação rubro-negra. Não saio do vídeo, galera. Eu fico por aqui. Até o próximo vídeo. Vamos que vamos, Flamengo!